Então, gente, vamos começar, né? Vou mostrar, já terminou aqui a metade. Vou mostrar pra vocês aqui. Aqui vai ser a escada. Aí, como não tá quebrado o portão ainda, vai ser aqui, né? A gente tá subindo por aqui. Pra poder fazer as coisas lá em cima. Ali. Eu vou subir aqui pra mostrar pra vocês. Não tá feita a escada. Está assim, tá vendo? Não está feita. Ali é a entrada, tá vendo, gente? Ali é a entrada. Aí aqui é uma área, né? E aqui é outra área, tá vendo? Ali é uma área L. Tá vendo? Aí entrando aqui é a sala. Essa parede aqui pra lá é a sala. Tá vendo? Aqui vai ser a sala de TV. E aqui nesse cantinho perto da janela ali vai ser a sala de jantar. E lá para trás vai ser a cozinha. Tipo, dessa janela aqui, tá vendo? Aqui para lá vai ser a cozinha. E só esse pedacinho aqui vai ser a sala de jantar, porque vai ser só uma mesa, né? E ali vai ser a sala, entendeu? Vai ser tudo no lado só, sala e cozinha. Aqui está as telhas que a gente vai reutilizar, né? Que era da casa de baixo, da minha sogra. As madeiras nós vamos reutilizar, né? Aqui vai ser a porta da cozinha. Ali vai ter uma janela. Só vai ter duas janelas, uma aqui e a outra ali na sala de jantar, né? Aí aqui vai ser a área de serviço. Que o sol tá até quente, né, gente? Aqui vai ser a área de serviço, né? É bem grande. Tá vendo? Ali é o banheiro que eu vou mostrar das meninas. Aqui é a porta, vai ficar a porta da cozinha, né? Vai ter uma janela. Aqui nós vamos deixar aberto, né? Que é pra entrar um ventinho. Aí, seguindo aqui, né? Aqui, ó. Tá vendo? Aqui é a entrada da cozinha, cozinha, a sala de jantar e a sala principal da TV. Aí aqui, né, vai ser todo um vão só. Aí aqui, de frente, tá vendo? Tem uma porta aqui e outra aqui. Aí aqui nesse corredor, que não dá pra ver muito por causa do material, né, gente? Mas vocês vão entender mesmo, porque tiver pronto, porque assim não dá pra entender, né? Mas eu vou explicar mesmo assim. Aqui vai ser o quarto de visita. Vendo? Quarto de visita não está pronto ainda, né? Porque meu esposo é pedreiro e ele só pode trabalhar durante o final de semana, sábado e domingo, né? Que é o quarto de visita, bem grande, né? Vai ter, não vai ter janela, não tem como fazer janela, mas a gente vai deixar uma janelinha ali para entrar um arzinho, né? Tipo a do banheiro. Aí aqui saindo daqui. É, aqui já é o banheiro do lado, né? Banheiro eu achei pequeno, mas não sei. Vamos ver depois que tiver todo pronto, né? Banheiro. Aí do outro lado aqui, pegado, né? É o quarto das meninas. Aqui. Aquela entrada da minha sogra. Que tirou, né? Que tava aqui em cima. Aqui é o quarto das meninas.
Ali tem uma janela, né? No quarto delas. E tem um banheiro. Aí vai ser o quarto com suíte, né? Aqui é o banheiro das meninas. Vai ser pequeno, porque também, né? Porque banheiro grande. Aqui é o quarto, o banheiro das meninas. Aqui. Né? Aqui é o quarto delas. Não é pequeno, é grande, né, gente? Porque tem duas meninas, duas camas, tá bom. Aí aqui tá acesso ao banheiro, quarto de visita e outro banheiro social. Aí seguindo aqui, que é a sala de jantar, né? Seguindo, tem o meu quarto, que vai, eu vou colocar um espelho, alguma coisa, né? Uma planta. Seguindo aqui, é o meu quarto. Também não é pequeno. Ali vai ser um janelão, né? E aqui é o meu banheiro, meu suíte, que é do mesmo tamanho do outro. A gente mostrando assim, né? Fica muito sem entender, né? Aí aqui é a área do meu quarto, né? Vai dar acesso aqui. E eu vou atualizando vocês, né, gente? Estou muito feliz que nós já começamos, né? E se Deus quiser, nós vamos concluir essa obra. Em nome de Jesus. Depois eu atualizo vocês mais, tá certo? E foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa o like, se inscreve no canal, compartilha. E tchauzinho e beijo.